Tudo bom com vocês? Pessoal, meu nome é Abner, eu venho da cidade de Mauá. Não sei se vocês conhecem, já foram, tá com boa fama. Pra quem não conhece, eu vou explicar, o pessoal da ABC Paulista costuma fazer bastante piadinha com Mauá, dizendo que Mauá é uma cidade indígena, que em Mauá só tem índio. Que cá entre nós é uma grande bobagem, né? Não é verdade, Mauá não tem nenhum índio. Inclusive, essa brincadeira me deixou chateado. Há uns dias atrás, eu precisei desabafar com alguém, cheguei no meu chefe e falei, cacique. Para de dançar e me escuta. Mauá é bom, cara. Mauá tem cinema. Tem cinema. É, e não é só isso, não. Passa filme também. No cinema, passa filme. Vocês acham que índio não tem tecnologia? A gente tem um cinema e é muito bom. Eu gosto muito, cara. De verdade, eu gosto muito de cinema de Mauá. O ruim é que eu já cansei de assistir Tainá. Eu acho que podia passar o Pocahontas, não sei. Não, mas é muito legal estar fazendo show no Comedy Central, cara. Nem sempre a gente tem chance de fazer um show bom assim, sabe? De vez em quando a gente faz show num bar meio fudido, sabe? Sério, esse dia eu tava fazendo show num bar pra 5 pessoas, assim. 3 era garçom. E aí, teve um sujeito que se ofendeu com a piada minha, se levantou e jogou uma latinha de cerveja em mim. E é claro que eu fiquei chateado com isso. Eu precisei enfrentar o sujeito na hora. Eu tive que olhar no fundo dos olhos dele e dizer, de novo, pai. Então é uma coisa que... Não, mas... Mas graças a Deus meu pai largou essa vida de farra e bebedeira, porque hoje em dia ele é, porra, presidiário. E eu... Mentira, não. Meu pai nunca foi preso, ele tá foragido. E eu também não. Eu moro com meu pai, essa é verdade. Há um tempo atrás meus pais se separaram, né? Porque aparentemente o meu pai não se dava tão bem assim, né? Com a amante da minha mãe. E eu... Aqui só tem pau no cu, né? Que bacana, que bacana. Não. O meu pai tem um problema, cara. Ele toma umas atitudes que não dá pra entender. Não fazem sentido nenhum. Esses dias eu tava saindo pra faculdade, meu pai falou, filho, você tá saindo? Eu falei, tô, pai. Ele falou, então, eu esqueci minha chave no trabalho. Você pode deixar sua chave comigo pra eu não ficar trancado em casa? Eu falei, claro, pai, você vai sair? Ele falou, não. Eu falei, tem certeza? Ele falou, tenho. Eu falei, então toma. Ele falou, obrigado. Aí eu saí, e ele também. E eu fiquei trancado pra fora com a minha chave. Eu achei curioso isso, porque ele usou um favor que eu fiz pra ele, pra me fuder. É tipo se um amigo seu chegar em você e falar, mano, faz um favor, vai na farmácia comprar camisinha pra mim. Aí você, como um bom amigo, vai até a farmácia, compra a camisinha, leva até ele, entrega na mão dele, ele pega da sua mão e usa aquela camisinha pra comer seu cu. Você fala, mano, te fiz um favor, cara? Poxa. Falta de educação, cara. Vai comer meu cu, poxa, sabe? Quarta vez já, sabe? Eu acho que a gente aprende com a nossa família, cara. A gente aprende muito. Eu acho que eu me dava melhor com meu pai, porque minha mãe tinha um problema. Eu não sei se mais alguém passava por aqui. Calma, cara. Calma. Tá emocionado, calma. É o meu momento, ok? Minha mãe tinha um problema, ela cozinhava mal. Eu não sei se alguém passava por isso. E é foda porque meus amigos na escola sempre tinham as mães de causar inveja, sabe? Falando, não, minha mãe fez cordeiro assado ao vinho branco com fios de ovos e diamantes. Falei, caralho. Chegou em casa e falou, mãe, o que você fez pra almoçar? Miojo queimado. Falei, porra, o arroz da minha mãe, sabe aquele arroz Unidos Venceremos? O arroz da minha mãe você não serve na colherada. Tem que falar, mãe, me dá 3 fatias de arroz, por favor. 2 cubinhos de feijão. E quando inventa de fazer suco, 1 litro de água e 1/2 laranja. Fala, mãe. Tem um pouquinho de laranja nessa tua água, né? Oh, o suco da minha mãe é mais fraco que o time do Santos, mano. Isso quando ela não tem aquela mania de pobre de pegar o restinho de um suco e misturar no outro, sabe? Fica aquele gosto horrível de maracaju. Fala, meu Deus, me mata. Não, eu acho que a gente aprende com a nossa família, cara. A gente aprende muito. Por exemplo, esses dias eu tava conversando com a minha cunhada e eu aprendi uma coisa. Eu aprendi que cunhada é tipo caixa de bombom em casa que tem criança, sabe? É bom, mas tem que comer escondido. E... Mentira. Não, eu jamais como bombom. Não gosto. Não. Eu...
Como eu falei pra vocês, meu nome é Abner, seu nome ele vem da Bíblia. E o meu nome ele vem da Bíblia porque minha mãe era evangélica e o meu pai era pau-mandado. E eu... Lembro até hoje do dia que eu cheguei no meu pai e falei, pai, por que Abner? Ele falou, filho, seu nome vem da Bíblia. Eu falei, pô, legal, né? Bacana, mas... A Bíblia é grande, né? Tinha Lucas. Não precisava. Qualquer coisa ia ser melhor que Abner, cara. Meu nome podia ser, tipo, Crônicas. Já tava bom, já me ajuda. Eu acho que é o seguinte, se você quer usar a sua criatividade pra colocar nome nos seus filhos, beleza, mas usa direito, sabe? Coloca um nome que ninguém nunca pensou em colocar. Coloca, tipo, Bíblia. Deus, imagina, Deus. Eu nunca vi ninguém que o primeiro nome fosse Deus. E eu acho que se meu nome fosse Deus e um dia eu ficasse com raiva do meu pai, era só ir pra Avenida Paulista no vão do MASP. Sabe o vão do MASP? Eu ia ficar lá porque lá o meu pai nunca ia poder me chamar, né? Porque não se pode chamar o nome de Deus em vão, quer dizer. Eu sei que é uma piada... Bom, eu sou o Abner Henrique e eu tô nessa temporada do Comedy Central Stand-Up. E você pode se inscrever nesse canal porque tem outros vídeos de stand-up, tem extras, tem bastidores, enfim. Vai ser muito legal.